Dias de lutas nas ruas e nas praças. Os brasileiros entraram em uma nova fase de seus protestos contra o governo central do Brasil. Está ficando a cada dia mais entendida a necessidade de mudar o governo federal. Bolsonaro, um presidente que foi capitão do Exército Brasileiro, se mostrou durante esses 2 anos de mandato que não é um estadista. Não tem os predicados que o tornariam uma liderança capaz de pacificar o país e se articular em relação positiva no âmbito internacional. Ou seja, não está preparado para as ações internas ao país e muito menos para as ações externas. Pior do que isso, o governo Bolsonaro não adotou medidas sanitárias para um verdadeiro enfrentamento na pandemia. A cada dia se contaminam e morrem milhares de pessoas. Algo inusitado, fora das piores expectativas das pessoas mais pessimistas quanto aos atos de um governo despreparado. Pior, quando as medidas sanitárias é certo se concluir que não há um governo despreparado. Nada de rebanho. Como disse a doutora Anise na CPI, nesta terça-feira. Ou seja, precisa contaminar cerca de 70% da população para gerar a tal imunização. Contudo, sabe-se que com as medidas sanitárias usadas, quantas mais pessoas que se contaminam, aumenta em larga escala o número de óbitos. Por isso, o Brasil chegará rapidamente às 500 mil mortes de seres humanos. São pais, mães, filhos, netos, demais parentes e amigos. Um morticídio que ultrapassa qualquer nível de compreensão para pessoas que gozam de consciência nos padrões da normalidade. Completamente catastróficos esses números, quando comparados com outros países onde as medidas sanitárias foram e são mais adequadas no enfrentamento da pandemia. Sabe-se que as medidas do tal kit prevenção são ineficazes, não combatem a doença. Também na CPI já se discutiu que a cloroquina é um medicamento que serve para doenças que não são virais. E aí, como é que os médicos são capazes de prescrever um medicamento que não é para vírus, para atacar o coronavírus? Sabe-se que a única maneira disponível para a imunização das pessoas contra o Covid-19 é a vacinação. Daí a necessidade de investir abruptamente na produção de vacinas e em sua aplicação para todas as pessoas que oferecem condições para tal adoção. O Brasil, pelo SUS, é um país de excelência nos processos de vacinação. A cada dia que passa, a população brasileira vai tomando maior consciência do negacionismo, da política sanitária inadotada pelo governo brasileiro. Suas lideranças principais ficam muito complicadas quando respondem às perguntas efetuadas pelos senadores da CPI, da pandemia, da Covid-19, do morticínio, do genocídio. Assim vai se desmontando a farsa do governo Bolsonaro. A política macroeconômica adotada demonstra o aumento no número de desempregados e de famílias que não possuem condições para adquirir os mínimos alimentos de sobrevivência. O salário mínimo, que sempre foi mínimo, tem sido ainda mais rebaixado em sua capacidade de manutenção das pessoas e de seus familiares. Em contraposição, os setores financeiros, os financeiristas, os bancos, os corporativos continuam se enriquecendo. Temos, nestes momentos, um país de muitas pessoas que estão em indigência, enquanto os setores bilionários continuam ganhando muito dinheiro.
A educação é atacada como medida autoritárias e cortes orçamentários. As universidades são tratadas com desrespeito e falta de consideração. Por óbvio, esse ataque contra a população está se refletindo nas reações que começam a ganhar corpo. No sábado, dia 29 de maio, centenas de milhares de pessoas saíram às ruas para exigir vacina no braço, comida na mesa e fora Bolsonaro. Pelas manifestações de ruas e praças, fica explícito que as ruas têm o que dizer para Bolsonaro e seu governo. Ele queria o recado das ruas. Basta de mortes e miséria. Vacina no braço, comida no prato e fora Bolsonaro outra vez. Replicando as ruas e praças, quando as pessoas se manifestam nas ruas, significa que o governo é composto por pessoas e práticas mais letais do que o vírus. A falta de cobertura da chamada grande mídia me lembrou os tempos das lutas democráticas pelas diretas já. Os canais de televisão abertos só passaram a divulgar quando o assunto já estava no auge e era irreversível. Certamente, no caso do Fora Bolsonaro, somente a partir de agora, para não se comprometer ainda mais, os canais de TV aberta e a CNN não terão outra escolha a não ser mostrar a realidade. O povo rompeu o silêncio, cansou de sofrer e vai para as ruas e praças, apesar dos riscos sanitários. Certamente mantendo os cuidados de uso das máscaras e adotando o distanciamento físico. Aquele distanciamento físico possível numa manifestação. Muito diferente do que acontece com as agora diminutas manifestações a favor de Bolsonaro. Como disse o saudoso Milton Santos, meu geógrafo amigo, temos uma globalização dos passivos e dos ativos. Os passivos são aqueles que desejam manter tudo como está, piorando a cada dia para empobrecidos e oprimidos, mas enriquecendo ainda mais os setores bilionários e já claramente enriquecidos. Mas o Brasil ativo está, no dizer de Hegel, silencioso, mas comendo por dentro da ferida, que aparece cicatrizada. Após a ferida estuporar, e não haverá mais controle para os atuais donos do poder. Terão que reconhecer que os verdadeiros donos do poder são os oprimidos e que as forças progressistas não venham com acordos por cima, esquecendo-se de interesses da população sofrida. Essa é a parte da sociedade que precisa se tornar protagonista das transformações políticas, ambientais, econômicas. O Brasil tem que ser efetivamente de seu povo e a ele deve respeito. Não apenas governar em seu nome, mas o governo tem que ter participação ativa da população, principalmente a população subalternizada, dos povos escravizados, dos jovens oprimidos, das mulheres discriminadas. As grandes transformações do Brasil se darão pelas lutas das mulheres, pela luta dos empobrecidos, pela luta dos jovens. Esses são os grandes transformadores da realidade. E o Brasil vai se transformar sob a liderança dessas figuras que têm a maior importância na história do Brasil, que tiveram importância no Fora Collor, tiveram importância nas diretas já, e já estão sendo protagonistas, neste momento, pelas mobilizações em favor das vacinas, da alimentação e da ajuda humanitária para todas as pessoas deste país. Muito obrigado, amigos, e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.